Não, não, nada contra o mal, não, sou não, não. Boa, boa, mano. Ficou a dica, ficou a dica. O bife entre a Texas Music e Smoker é saudável para alguém? Mano, não foi saudável nem um pouco. Eu fui uma das pessoas que saiu mais prejudicado nisso, porque eu era a cama da TX, dos móveis. E boi bradas mesmo dentro dos móveis. Claro que TX é família para mim. Yana, tio Edson, Emana Cheese, são família, Cola Bacari e tal. LFS. Mas é a de bochecha também. Não dá para esquecer o pai grande, senão fica com ciúme. Como eu estava a dizer, mano, só para tu teres noção, eu já dormi na casa do Lip Sky, mano. Primeiro rapper que eu dormi na casa dele aqui, Luanda, foi do Lip Sky. Primeiro rapper que foi me buscar na minha casa, não está falando, só falando de uma banda, porque sabe que Luanda tudo é distante. Primeiro rapper que foi me buscar na minha casa foi o Xuxu Bauer, mano. Estás a ver? Agora, outro rapper que me apoia muito aqui, Luanda, é o Guiana. Guiana me apoia muito. E o Edson também me apoia muito quando estamos em Benguela e tal. Mano, então não foi saudável porque o Dex de pô, mano, Dex James é pô, bro. Até o Guiana falou no som, sem mudar até o Dex, mano. Você não tem noção de como o Dex era agora. Não digo era. É, não sei, mano, porque eu já não lhe conheço. Falo era porque nós falávamos e conhecia. Dex era a pessoa, mas só para tu teres noção, mano. Dex era tal meu irmão que me deu dois fios de recordação. Dois fios de Símbolo da ouro. nossa amizade, dois fios já. De ouro? Não, não é de ouro, era. Mas são fios bonitos de rappers mesmo, dois fios. Ah, pensei que era de ouro, só Não, não para. era de ouro, mano. Pelo símbolo da nossa amizade, estás a ver? Mano, nós éramos tão unidos, nós todos juntos, era bonito aquilo, mano, estás a ver? O Bifo depois surgiu, começaram a ligar. Infelizmente o Mierkes é o prejudicado porque o Mierkes. É certeza, querendo ou não, Mierkes, os fãs, nem que eu falava, não, os fãs vão me meter sempre a bater X. E as músicas dizem isso, a história diz isso, eu comecei com eles, até eu estou com eles, estamos sempre juntos e não paramos, mano. Então as pessoas sempre vão me relacionar com a TRX e é normal eles fazerem isso, não é errado. Eu praticamente sou um membro da TRX, praticamente, mas não oficialmente. Porque eu tenho também os grupos, né? Pertenciar e acusa e tal. Mano, e me prejudicou muito, prejudicou alguém. Se você vê agora, alguém manda morto, mano. Já não há colaborações. Ainda para piorar, o IF também. O IF é família, mano. Muita família. Chegaram, mas também entraram por um tempo em choques com a TRX, mano. Então, game, se você vê o game agora, está assim. Falando sobre isso, antigamente havia mais colaborações entre os Mano, artistas. nós tínhamos um grupo que o Emana chamava. Tipo, Esse verdadeiro Melhor União. Melhor União. Melhor União, Emana, me lembro quando criou esse de Melhor União. Melhor União era Mobers, Young Family, TRX, Mierkes. Isso é que nós chamávamos de Melhor União. Nuts! Emana chega lá e fala de Melhor União. Entra TRX, Mobers, YF e eu. Sempre era assim. TRX, YF, Mierkes. TRX, YF, Mierkes. TRX, YF, Mobers, Mierkes. Então, isso, se você vê agora, o game não é a mesma coisa, mano. As pessoas quase que nem ouvem mais rap, mano. Nem mais que zombie, outras cenas. Rap caiu muito, né? Daquele tempo, mano, que todos nós cantávamos juntos, tipo, eu não quero mais niggas na minha life, bro. Aquela música linda, é um Olha, milhão, eu bro. tenho um amigo que tinha quase todas as músicas. Ah, todas as músicas. Antônio da Chão, eu ouvia muito, muito, Toda muito, shit, muito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Essa palavra toda shit, não faltava da boca dele. Essa gata. Vai sair já. De agora vai sair o volume 7 como álbum. Vamos aí a preparar. Toda shit, volume 7 como álbum. Nessa cena assim de bife, em que lado você fica? Tipo, tem o Kiana que é teu amigo, o Xuxu não está nesse bando. É o que eu te disse. Não tem como não ficar com a TRX, porque praticamente o menos é TRX, bro. Então Esse você. é apoio do bife de outro grupo. É tipo, até ser, não sei como te explicar esse sentimento. Não digo ingratidão, porque sempre subimos juntos, trabalhamos sempre juntos. Mas é uma coisa muito estranha, estás a ver, mano? Tipo, mano, nós temos pessoas que são. É pronto, o Eric Rodrigues antes era da máfia, não era dos móveis. Também não bife, ele não tem como apoiar a TRX, tem que apoiar os móveis, estás a ver? Porque ele praticamente tem móveis, estás a perceber? Mas sentirias confortável de fazer um feat com um membro da MOB? Não, isso era coisas de criança. Agora, o mercado abriu, paralelo, as coisas são normais, não temos nada um contra os outros, é normal cantar com eles. Normal, bem Então normal. podemos esperar um dia Antônio Mierkes ou Mierkes feat Xuxo. Já existem essas Já existe? músicas, Já? várias. Boa, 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 boa. Meus fãs estão desatentos. Tá. mano. Olha, um pessoal do Facebook, falaste sobre o Rony B. O que ele representou na tua vida? Mano, Ronnie B, mano, Ronnie B é um ídolo, mano. Ronnie B, opa, só até sem emoção.